La Sala Regional Especializada del Tribunal Electoral del Poder Judicial de la Federación TEPJF, multa ao PRI com 322.400 pesos por haber calumniado a la candidata de Morena ao Senado, Nestora Salgado Garcia, a quem atribuiu a haber incorrido em ao delito de sequestro. Em sua sentença, com votação de dos magistrados em favor y1 em contra, se determinou que os juízes del fuero comum que resolveram o caso e ao que se involucrou a Salgado determinaram falta de elementos para atribuir-lhe ao delito de sequestro. Portanto, la verdad jurídica es que no cometió ese delito pues no existe resolución de autoridad judicial que le acredite haber incurrido en ao spot delinquentes V2, el tricolor difundió un extracto de la participación del candidato presidencial de la coalición Todos por México, José Antonio Meade, ao segundo debate à la presidência, ao que acusa o abanderado de la aliança Juntos Haremos História, Andrés Manuel López Obrador, de respaldar a delinquentes como candidatos, isto, Andrés Manuel queda em tu consciência, INE em San Lázaro. Por separado, é o secretário executivo do Instituto Nacional Eleitoral, INE, Edmundo Jacobo Molina, visitou a Câmara de Deputados para afinar detalhes de logística que permitam, la próxima semana, entregar constâncias de maioria aos legisladores de la 64 legislatura. Serão os dias martes, miércoles y jueves quando os 300 presidentes de los consejos distritais em todo o país acudam a San Lázaro para essa tarefa. Mais informação em MSN, Nestora Salgado y Félix Salgado acompanhando a MLO em Guerreiro, vídeo de El Universal, ras clique para ver o vídeo completo. Vou ver a reproduzir vídeo SIGO e ANT a Capitão de Rumbi em Plaza Artes Pedregal, em Periférico Sil se derrumba a parte de la estrutura de la Plaza Artes Pedregal, em Periférico Sul, frente ao Hospital Ângeles, serviços de emergência de Alaboran, ao lugar é o Universal Vetinus Golpin e Y entregam a sujeito por asaltar a estrangeira em Xochimilco é o Eto ocorrió em Las Calles 5 de maio Y circunvalação é o Universal mas regalos para é o Nino Concha, é o pequeno de 4 anos recebeu um kit escolar totalmente personalizado com figuras e imagens de uma concha de Dulce de parte de la empresa Bimbo, ademais de boletos para visitar sua fábrica em Veracruz ao Universal 1 cancelar 0 hora em ponto 1 hora e 6 minutos configuração desativando o HDHQS de Nestora Salgado y Félix Salgado acompanhando a MLO em Guerreiro Nestora Salgado y Félix Salgado acompanhando a MLO em Guerreiro é o Universal ver mais vídeos compartir TWTTAR compartir correcar mirar próximamente Capitã de Rumbi. And Plaza Arts Pedregal, and Periférico Sur El Universal 021 Vecinos Golpian y Entreguena Sujeto por Saltar a Extrajera and Xochimilco El Universal 046 Mas Regalos para El Niño Concha, El Universal 036 Persecution de Trailer en Cerucito Interior de Janine Heridos y 15 Lesionados El Universal 119 Arresten a Actriz Porno Presuntamente Ligada con Trump, Fue Montaje Politico, Disabogado El Universal 128 Un Pierre de Reelección y Cancela los Programas Sociales El Universal 111 A Seguirl, Esto no para Bomberos de Teltepec El Universal 314 No hemos perdido el control de la seguridad Emiva El Universal 259 Kenny Onela llevar el cuerpo de su esposa a Honduras El Universal 115 No salir con tonterías Pida M. Loa Gobernadores, Diputados y Alcaldes Electos El Universal 114 Personal de la Marina Armada de México, Participan en Rimpact 2018 El Universal 112 Pituara Cisneros Construir un PRI Diferente El Universal 112